Olá, minha gente! Bom dia para vocês! Como vocês estão? Todos bem? Gente, por aqui nós estamos bem, graças a Deus! Hoje, bem cedinho por aqui. Um motivo justo de estar começando a gravar bem cedinho, viu, gente? Os primeiros raios solares estão nascendo ali agora. Gente, vou ter uma novidade muito, muito boa para contar para vocês. Eu vou levar vocês lá e ele vai estar mostrando tudo que ele organizou aqui nesses dias que a gente não estava... que nós passamos sem gravar uma semana. Então tem muita coisa boa para mostrar para vocês, viu? E essa é uma delas que ele já queria ter mostrado desde o dia que chegou. Porque ele está muito feliz e eu também, claro. Tinha muito tempo, gente, que ele não fazia isso. Então, ele está feliz demais, demais. Então, eu vou levar vocês lá e vocês vão estar vendo que ele organizou um novo trabalho para 2024, né? Como eu falei, vai vir muitas novidades por aí. Novidades para nós e de trabalho, que é muito bom, gente. Nós estamos esperando esse 2024 entrar, né? Que começa hoje. Para começar aí os outros trabalhos, desfocar, não é desfocar, nós vamos ficar focados no sítio, sim, mas trabalhar dentro do sítio em função de aumentar a renda, vamos dizer assim, né, gente? E é isso, minha gente, nós estamos felizes da vida e eu vou levar vocês lá para vocês tá vendo, ele vai mostrar com o maior amor, eu tenho certeza que é algo que ele gosta demais para vocês. Já fiz um cafezinho aqui, coloquei açúcar aqui no copo, bem pouquinho, mas coloquei porque o meu café não tá tão doce. E aí nós vamos lá e vamos ver. Ah, gente, também tem uma coisa boa para mostrar para vocês na casa. Então, o vídeo tá só começando, bora lá. Bora lá, gente. Eu quero demais mostrar para vocês o que anda acontecendo nessa roça. O João tá madrugador agora. Levanta cedo. Ele sempre levantou muito cedo, viu, gente? Mas agora ele tá amando, ele tá tendo um motivo mais, assim, vamos dizer, mais emocionante para ele levantar mais cedo. E é isso, vou levar um cafezinho hoje ali para ele. Levar um copo, quem sabe ele quer tomar um leitinho. E é isso. Vocês vão conferir agora a novidade do sítio. Mais uma, né? Mais uma, graças a Deus. Gente, quem deixou seu like aí, deixa. E quem não for inscrito, já se inscreva no canal. Ó. Oh. Gente, essas aqui são mansinhas, mansinhas. Olha lá que coisa linda. Aí, tá comendo, gente. Aqui é assim, enquanto tira o leite, elas comem a ração. Aqui, pessoal, já tem essas três aqui. Essas três você já tá tirando leite delas, João? Tirou dessas duas, de duas só. Ah, tirou só de duas. Não dá
Ah, tá. E tem aquela ali também. Ah, eu tô vendo que ele tirou. As que estão com bezerro foi aquele tirou o leite. As que tá sem bezerro, ele vai tirar agora. Gente, o bom do gado. Do gado holandês, do gado leiteiro, né? Igual a gente chama aqui. Olha o tanto de vaca bonita que ele tem aí. O bom do gado leiteiro é que ele é manso, né, João? É, super manso. Ele é muito mansinho. Tirou ali, ó, o voo ainda tá com tudo sem estar organizado direito. Olha ele sentado ali. Sentado no banquinho de tambor, gente. No banquinho de tambor, desorganizado as coisas ainda. O leite ele põe lá longe para não ficar perto ali. Aí ele vai lá e despeja, porque também são poucas vacas, ele vai estar falando para vocês agorinha. E aqui tá nossas vacas, leiteirinha. Para quem queria só uma, ele foi e organizou, foi mais e tá que tira leite aqui todo dia. Depois ele vai falar como armazena e como leva pro laticínio, pessoal, para vocês. Maravilha, vem. Bordado. Tem o nome, gente, das bezerras, das vacas, né? Das mães. Aí, que bonita. Aô, Goiás! Olha que linda. Ainda tá desorganizado, pessoal. Aí eu tenho que soltar o bezerro primeiro. Aí eu ponho a vaca aqui para ele comer a ração e eu ordenho de uma por uma. Por isso que a gente solta de uma por uma. Ainda não tá organizada as baias certinhas para colocar essa para ficar comendo e retirando. Casa Grande, toca aquele bezerrinho para cá para a vaca vir. Ele já tem nome? Casa Grande, já sei. O nome da mãe é o nome do filho? É mãe e filho, é o nome só, a gente chama mãe da pele. Casa Grande, vamos. Vamos, Casa Grande. Casa Grande. Foram quantas vacas, João? Eu comprei 9 ao todo, estou tirando leite de 7. Gente, o João comprou 9 vacas leiteiras, assim, todas, umas não tá com os bezerros ainda, não? Tem 5 com bezerro, 2 ordenhando sem bezerro e 2 solteiras. Tem 2 amojando. E você tá tirando? De 7. Ele tá tirando, gente, de 7. É rapidinho, ele senta ali naquele banquinho e tira o leite, porque são poucas vacas, por isso que é rápido. Porque são poucas vacas. Se fosse assim 30, 40 vacas para tirar na mão, igual ele está tirando, ele ia demorar bastante. Mas como ainda não tem, né, Cheiro? É, são poucas ainda, gente. Mas futuramente, quem sabe, né? Futuramente a Deus pertence. A hora que arrumar aqui o curral direitinho para poder tirar o leite direito. É, então cobrir, vamos encontrar o contrapiso. É, uma organização aqui, gente. Precisa. Esse espaço aqui do curral, pessoal, ó, lá onde tá o copo. Trouxe o copo com café ali, ó. Aí cobre daqui para lá e fica um espaço muito bom para tirar o leite. Aí coloca os lugarzinhos delas ficar comendo a ração enquanto tira o leite. E aí pode pôr ordenha também, porque aí vai estar tampado aqui. Esse é o nosso projeto desse ano. Não sabemos o dia. Por isso que ele comprou, assim, o João fez um investimento de poucas vacas.
né? Para começar, tá ótimo. Porque, gente, eu estou tão feliz de ver essas vacas por aqui. Essas 7 vacas que ele está tirando leite. E mais quantas? Mais 2, é que você falou? Duas amojantes. Duas amojantes. Daqui uns dias está parida por aí também. E elas são muito bonitas, gente. Olha lá, que são bonitas. Eu acho muito bonitas. Baronesa, baronesa. Essa aqui é a casa grande. Casa grande? É, olha o tamanho dessa vaca. Grande, João, bonita. Eu vou sair de pertinho para vocês, ver se ela não estranha. Olha que vaca mais top, mais bonita. Você tem vídeo de você tirando leite? Tem. Vou mostrar para vocês o vídeo dele tirando leite, viu, gente? Vou colocar aí para vocês verem. É vaca, gente. Bonitas mesmo. Vou mostrar lá o jeito que ele tira. O João tem quantos anos você tira leite de vaca, Chico? Ah, uns 40, né? Uns 40, pessoal. Uns 40 anos que ele tira leite. E tirava era de muito, não era, Chico? É. Tirava até 600 litros, né, tirava. Tirava até 600 litros, pessoal. Hoje, igual ontem, hoje a gente ainda não sabe, mas ontem você tirou quantos litros? Ontem deu 51. 51, anteontem deu 53, não foi? Foi. Anteontem 53. Tá nessa faixa aí o leite dele com 6 vacas, né? Que você tá tirando? 7 vacas. Essa aqui é a mais enjoadinha, ela não quieta com as pernas. É o tempo todo assim. E é a que dá mais leite para começar. Também é gigante, é. Tem que amancela direitinho. E acho mais como ração. Se acabou a ração, eu nem quero. Ixi, então tira logo. Cominha deliciosa, ó. Tem quantos anos que você não tira leite? 8 anos. 8 anos, pessoal. Foi isso mesmo que eu disse. 8 anos. Olha lá. Tá bom, Chico? Creme. Vou tomar só um pouquinho. O resto é seu, viu, bonito? Que delícia, gente. Se fosse vocês, vinha tomar, viu? Olha, gente, eu dou conta de tomar um copo de leite desse. Dou conta não, mas eu vou tomar um pouco e o resto eu deixo já para ele ali. Ó. Aqui, pessoal, debaixo dessa árvore aqui que fica em frente à casa, elas amam ficar. Ama. Tem uma sombrinha boa, elas comem até a frutinha dessa árvore aqui, ó. Aí o tanto. Aquela ali já foi tirada, aquela lá também. E tem umas duas aqui que ainda não. Tira muito rapidinho, porque são poucas vacas. Esperar arrumar o curral devagarinho esse ano aí. Vai, como se diz, esse ano que está nascendo hoje. Esperar organizar o curral para depois ter mais vaca. Com o tempo vai comprando. Compra de 3 em 3, de 4 em 4. Que dá para tirar de... Eu acredito que aqui o espaço, não sei de quantas vacas não, gente, só o João para dizer, mas bem mais que essas aqui. E aí, ó, que beleza que é. E o bom mesmo, gente, é o tanto que elas são dóceis, tanto que é mansinha. Tô aqui pertinho delas, eu não quero aproximar mais para não assustar elas. Casa grande, casa grande. Vem. Vem, casa grande. Vamos. Quantos litros de leite você acha que a casa grande deu hoje? Ah, hoje já deu uns 10 a 11 litros de leite, olha aí. Foi, João? Balde é 18 litros, quase.
para cima do meio. Sabe por que nós vamos ter que arrumar para pôr aqui? Aquele negócio para coar o leite. Hoje eu comprar, que deu. Comecei no feriado. Gente, fechado. Tem dois, três dias que começou. Tem três dias hoje, três, né? Dias. Três dias hoje que ele começou a tirar. Eu comecei no feriado. Aí não, então agora que nós vamos começar a organizar uma tábua aqui para pôr o leite. Mas fazer o giral para pôr o tambor em cima. Tudo organizadinho. Isso. Olha aí, gente. Só da casa grande esse leite. Olha que delícia. Ó. Aqui, pessoal, a tábua do giral. Aqui a prancha, gente, que eu já tirei, arrumei para fazer o giral, ó. Tá até aqui a cavoca, vou cavar, para pôr ela aqui assim, ó. Já tá tudo organizadinho aqui para pôr. Ela vai ficar mais ou menos dessa altura aqui, o giral, que aí a gente bambeia esse fio para poder passar o leite aqui por cima. Uhum. Aí deixa os latão aqui, os latão, gente. Os latão, já tá profetizando muito leite. Eu tô profetizando muito leite aqui, ó. Aí deixa os latão do lado de fora, sabe? E assim que funciona. Não tem perigo de vaca derrubar, nem nada. É, porque na hora que tiver organizado aqui com os coxinhos para elas ficar comendo. Eita! Já focou com café. Gente, vamos tomar um cafezinho, ó. Cafezinho especial, a dona Joana trouxe aqui no curral para mim, gente. Aí. Ó. E o leite, tava bom? Tava, eu tomei todo, não, só trisquei. Rapaz! Toma! O leite tá uma delícia. Toma o leite. Olha só. Gostoso, mas eu gosto, gente, mas não é tanto, não. Muito bom, gente. Pois toddy ou açúcar? Um pouquinho de açúcar. Ah. Pois toddy com café? Tem jeito. Ah, o João que toma toddy, café e leite. Ah, mas o João, né? Pois é, chefe, fala aí mais de suas vacas. Aí, pessoal, não sei se dá pra vocês verem aquelas duas pretas beirando o tambor azul, aquelas lá tá solteira, quer dizer, estão amojando. Ah, eu pensei que você daí ia tirar delas. Não, que as lá tá solteira. Não tô tirando leite delas, que elas tá de... Tá buchuda, né? Tá... Sei, tá... Aí essas duas da lateral eu já tirei. A casa grande. E tem uma outra que já foi pro pasto também. Ah, não, aquela roxinha beirana preta também. Tem duas ali que tá prenha, né, Cheiro? Aquelas duas pretas lá, ó, beirando o coxo. É, lá, dá pra ver daqui. Cara, e a outra da frente, tá mojando, elas tão prenha. Aí eu já tirei daquela primeira de cima lá, uma, duas, a roxinha lá, três, a casa grande, quatro. Falta só? Três. Tira logo antes que o sol esquenta, né? Já tá quente. Já tá quente. Ele gosta de levantar bem cedo. E hoje levantou cedo também, gente, porque enrola. Enrola até que começa, gente. É. Trata dos trem primeiro, aí vem. É, dá uma enroladinha. Que delícia ter esse leite. Esse leite tá bom mesmo. Saindo aqui do curral, pessoal, tem uma que já fez faz dias, gente, a minha lavanderia, e eu não mostrei para vocês, vou mostrar hoje. Gente, esse quintal aqui, nós tínhamos combinado com um rapaz para vir limpar e ele não veio. Deixa eu mostrar para vocês essa frente da casa. Ó, a casa está aqui, que é a frente dela, né? Essa frente tem muita, assim, coisa que foi o João que trouxe do Tocantins. Então, agora é que a gente vai começar a organizar tudo por aqui, gente. Pessoal, essas aqui são as madeiras que vai aqui nesse espaço aqui da casa, ó. Tá tudo já aqui, só falta eles virem pôr. Tá esperando aqui passar essa virada de ano que já passou, né? Passou hoje. Hoje é o dia que eu tô gravando, hoje é o dia que eu vou pôr no canal esse vídeo, gente. Dia 1º de 2024. Então, esse pedaço aqui vai ser todo limpo agora. Aquelas peças ali, ó, que era do pai do João, ele vai guardar em algum lugar. E deixar tudo organizado, principalmente essa frente aqui. Vai limpar toda a frente. Gente, eu mesmo só não limpei essa frente bem aqui, que vou limpar antes da mudança. Porque para não pisar num pedaço de telha, num pedaço de cerâmica e cortar o pé. E eu sou mestre em machucar meu pé, machuco o pé muito à toa. Então eu vou vir aqui rastelar todinho. Pego o carrinho e vou pegando. Eu vou colocar aí umas imagens também que eu fiz. Eu limpando as outras partes.
aqui. Só não limpei aqui e aqui, que eu vou limpar isso aqui hoje ou amanhã, que daí a casa já tá pronta para mudança. Aqui. Fui limpando pelo menos até aqui, gente. Até vir, nós já arrumamos outra pessoa para vir arrumar o quintal. Então essa semana deve estar vindo aí para organizar o quintal pra gente. Porque tem que vir um homem aqui antes de vir a máquina, gente. Porque tem areia para pôr no lugar, tem tanta coisa. É a máquina que vai pegar. Mas a pessoa também vai ajudar, como pôr as telhas no lugar, tijolo no lugar. Tudo isso que sobrou de material, agora vai ser organizado no lugar. Olha que beleza que ficou, gente. Ficou limpinho. Vocês estão falando para nós pôr grama. Nós vamos pôr, viu, gente? Vamos pôr grama aqui, só que está esperando a hora certa, porque tem que nivelar todo o quintal. Todo não, mas essa parte ao redor da casa vai ser toda organizada aqui antes de pôr a grama. Antes de plantar qualquer plantinha. Tipo isso aqui, vai pôr mais terra ali. Então tem que ser tudo organizado antes. Olha aqui, gente, ó. Eu rastelei isso aqui tudo. Ficou bom até. Aí, essa areia vai ter que pôr no lugar. E para isso tem que estar limpo lá embaixo. Vai rastelar lá embaixo para depois pôr. Porque aqui, como nós vamos fazer um deck aqui depois, tem que ser organizado os materiais todos aqui perto. E também vocês perguntam muito por garagem. Aqui terá uma garagem nessa casa. E é isso. Vou mostrar para vocês a lavanderia. O dia que eu mostrei aqui o armário aqui da área gourmet, né, aqui da varandinha, vocês notaram que não tinha gaveta para colocar as colheres, os garfos. Né, colher para cozinhar, vocês perceberam isso e falaram, Joana, mas onde você vai pôr colher? Só que ainda não tinha terminado e eu mostrei para vocês e realmente não tinha. Depois o rapaz veio e colocou. Eu vou mostrar para vocês, gente, que ficou bem bacana, ficou enorme. Vai caber ali tudo que eu precisar para mover por aqui. Olha que vai sobrar espaço. Isso é muito bom, sobrar espaço. Né, gente, que já basta as roupas que eu não vou ter lugar para colocar. Já as vasilhas, não, tem lugar para colocar até demais, porque além de ter aqui na casa, tem lá no rancho também. Aí, gente, já deixei aqui umas canequinhas para nós tomar café, deixei isso aqui passar o pão de queijo. E aqui é a gaveta, pessoal, ó. Bacana, ficou bem grande, coube dois desse aqui, ele fixou lá no fundo para não ter que sair. Mas ficou bem grandinho. Isso aqui vai dar para pôr, gente, vai sobrar espaço, tenho certeza. Se ele tivesse deixado a metade aqui, ó, daria para pôr pano de prato dobradinho assim de boa. Eu tô para pedir para fazer outra gaveta dessa e colocar aqui. Para mim colocar os paninhos de prato, porque a altura aqui, ó, é muito boa. Daí daria para dobrar os panos de prato e colocar aqui já do lado de fora. Deixa eu abrir essa aqui. Aí. Eu vou pedir para colocar uma aqui, gente, ó. Fora a fora, olha a quantidade de pano de prato. Dá para pôr esses paninhos que a gente lava, limpa aqui, né? Do lado de fora, lá dentro. Dá para organizar tudo por aqui. Vou ver se eu falo isso pra ele, se eu peço. Ele vem pôr. Lá, fechou. E aqui a gaveta. Ainda sobra esse espação pra gaveta. Não precisa mais do que esse. E é isso, gente. Agora vamos lá na lavanderia. Aqui, gente. Saindo aqui da área onde tem o armário, tem aqui a despensa, o banheiro e aqui a lavanderia. Que ficou essa bancada aqui bem grandinha, não sei dizer a metragem dela, mas ficou bem comprida, que é... Gente, isso aqui para mim é maravilhoso, porque eu pego a roupa do varal, já dobro aqui, já levo para dentro organizado. E aqui também fica um lugar de passar roupa, se quiser. Põe aí os que tem que pôr aí antes de passar, a toalha ou outro tecidinho que eu tenho que coloco aqui em cima para passar a roupa e fica muito bom. Já tem tomada, tem tudo aqui.
Deixa eu mostrar para vocês como ficou aqui dentro. Aí. Ó. Ele até separou um lado do outro. Gente, já tem uma aranha ali, ó. Você limpa, não tem jeito não. Acho que eu vou passar um... jogar alguma coisinha nessa casa aqui ao redor antes de vir morar. Porque tá demais. E aqui dividido em duas também. Deixa aí, agora eu venho cuidar delas. E aqui ficou o sifão do tanque, pessoal. O tanque tá precisando de uma lavada maior, mas ele é daquele fosco. Não é daquele que tem brilho, não, sabe? Vou jogar um produtinho aqui, um sif. E eu não passo esse lado da bucha, viu, gente? Eu vi gente falando aí, não passo não, é só esse. Só esse. Como é eu mesmo que tô limpando, eu só passo aquele ali. Eu vou até mudar minhas buchas de casa. E aí tem esse aqui, pessoal, ó. Deixei o paninho ali que eu tava limpando lá em cima, que já tem morcego por aqui. Não pense que não tem não, que já tem. E aí tem esse aqui do fundo, que esse ficou também bom. Demais. Aí. É separado aqui também, gente, ó. Não misturou com o outro lá. Tá vazio, porque ainda não mudei. E é isso, várias repartições, vai dar para guardar tudo. Eu quero pôr balde, eu quero pôr bacia, pôr de tudo aqui, gente. E desse outro lado, ficou... já coloquei até os produtos aqui, até já guardei. Ficou o lugar de colocar a vassoura. Lugar de pôr balde, acho que eu vou pôr balde do lado de cá, porque fica mais aquele espaço da baguncinha. E isso aqui eu ainda não guardei, que eu tô na limpeza total. Toda hora eu tô limpando. As mangueiras não vai ser guardada aqui. Vou arrumar um lugarzinho lá no quintal, que a gente já tem, uma roda que enrola elas e deixa lá. Porque como vai ter a cerca aqui, depois eu vou falar disso pra vocês, aí a gente já pendura na cerca e já enrola a mangueira lá e fica lá arrumadinho. E é isso, gente. Ficou desse jeitinho aí, ó. Eu gostei muito. Muito mesmo. Espantar aqui, que toda hora eu tô limpando esse armário. Toda hora tá limpando. E enquanto não mudar, gente, parece que a casa não fica limpa, não. E é isso. Aí, a altura dele ficou ideal. Não ficou alto, porque não preciso subir nem escada pra pegar o que tá mais alto lá. Eu não quis subir armário aqui em casa demais não, viu, gente? Porque acaba dando muito trabalho na hora de pegar tudo que tá lá em cima e usando muito pouco. E aqui ficou assim. Aí, que bacaninha que ficou. Ficou pequeno, gente. Mas eu que quis, viu? Eu não quis lavanderia grande não, porque usa pouco demais. E aqui vai ser o espaço da minha máquina de lavar. Por isso que aqui é de correr, gente, ó. A máquina de lavar fica nesse espaço aqui, já tá aqui todo lugar organizado para pôr ela. Tá faltando aquela torneira, né, que o João tem que comprar para colocar aqui. E é isso. Achei que ficou bem bacana, que ficou bom. Gente, eu já cheguei aqui no rancho, já coloquei ali para fora para lavar, para dar uma organizada aqui no rancho, dar uma lavadinha no chão, porque eu quero fazer um almoço bem gostoso por aqui. Minha irmã vem e eu quero deixar esse rancho bem gostosinho de passar o dia, bem limpo. E ele tá precisando, viu, gente? E aqui, gente, ficou dois dias, praticamente dois dias sem energia. Ficando sem energia, nós ficamos sem água também. Só que assim, a gente para quase de fazer tudo e deixa a água lá para cozinhar, só para essas coisas de muita necessidade. Beber, tomar banho, para as necessidades mesmo, assim, mais
necessária. Então a limpeza do rancho vai ficando para depois. E aqui, gente, tem chovido bastante. Vocês estão vendo que eu estou de casaco? Não está fazendo frio, não. É porque começou a chover aqui de novo. E aqui cai a água dentro do rancho, como vocês sabem. E aí eu coloquei aqui o casaco de novo. E é isso, minha gente. Ó, um feliz ano novo. Que seja ano de bênção na sua vida. Para você, para os seus. Viu? Que seja um ano assim, gente. Que a gente sabe que tem problema, né? Mas que sejam problemas fáceis de ser resolvido. E que Jesus abençoe mesmo, que seja um ano maravilhoso. Olha, o João chegando ali, gente. Ele tinha ido na cidade. E eu fiquei aqui editando o vídeo para pôr para vocês hoje ainda. Dia primeiro, dia de festa, eu gravei o vídeo lá, mostrei o gado dele, né? Que ele está feliz da vida com essas vacas. E eu também, é claro, feliz por estar começando assim um novo ciclo na nossa vida aqui na roça. Eu vejo que vai começar um novo ciclo. Não só que virou o ano, é que começa um novo ciclo. Novo ciclo de trabalho diferente, novo ciclo que se encerrou a casa. E um ano já aqui, gente, eu quero fazer uma retrospectiva desse um ano que nós chegamos aqui. Quanta coisa já mudou, quanto trabalho foi feito. Por isso, chegando aqui, já chegou, como se diz, o começo do outro ano e a minha energia deu uma queda. Deu sim, gente, esse mês de dezembro foi mês que eu passei assim, pensando, meu Deus, como eu estava tão, eu sou tão, sabe, assim, para fazer tudo e estava com aquela energia baixa, sabe, querendo um descanso. Mas eu acho também que é necessário na vida você dar uma paradinha de vez em quando. Mas isso tudo vai passar, gente, a hora que eu ver tudo meu organizado na casa. Ali, ó, o João está tentando organizar. Voltou, porque minha bateria está fraca aqui. E o João está tentando organizar ali, gente, sabe o quê? A internet aqui de casa, porque queimou uma pecinha. E dizendo ele que vai organizar agora. Vamos ver se volta a internet também, porque nós estamos sem internet aqui também. Mas é isso, meus amores. Um beijo grande no coração, viu? E até o próximo vídeo.